Novos tempos, novos sentidos. Olá! Hoje nós vamos tratar de um dos temas que mais tem afligido os brasileiros nos últimos tempos, a segurança pública. E é fácil entender por quê. O Brasil registra estatísticas de homicídios comparáveis a nações em guerra. A violência tem se espalhado de uma forma alarmante. O programa de hoje será um pouco diferente. O antropólogo, cientista político, escritor e um dos maiores especialistas em segurança pública do país, Luiz Eduardo Soares, esteve aqui em Belo Horizonte em um evento realizado pela PUC Minas e eu fui até lá conversar com ele. Confira! Então, professor, para começar, a segurança pública está sempre em discussão, inclusive é um dos pontos de destaque da pauta dos candidatos à presidência. É prioridade como saúde e educação. Quais que devem ser, então, os pontos mais urgentes a serem trabalhados dentro da segurança pública pelo novo governo? Nós precisamos de uma outra arquitetura institucional da segurança pública, um outro modelo policial. Claro que essas não são finalidades alcançáveis pelo executivo. No entanto, a liderança de um presidente ou de uma presidente pode ser decisiva para que se processem as mudanças necessárias via Congresso Nacional na Constituição. O Brasil transitou da ditadura para a democracia e passou a limpo as suas instituições, por assim dizer, se modernizou, se democratizou. Nós reduzimos desigualdades, avançamos em tantas áreas. No entanto, não tocamos praticamente na segurança pública. As estruturas organizacionais, as instituições, são ainda aquelas que herdamos. E a natureza da transição política foi muito peculiar. Nós saltamos o momento da verdade direto para o momento da reconciliação. Nós nunca discutimos as questões atinentes à violência do Estado, à coerção do Estado. E, por isso, as instituições tampouco foram alteradas em função da correlação de força que caracterizava aquele momento de transição. E promulgamos a Constituição Democrática de 1988, mantendo essa área praticamente intangida, intocada, ainda que tenha havido, evidentemente, mudanças relevantes. 25 anos depois, não há mais nenhuma justificativa. Nós não podemos nos reportar aos militares, à correlação de forças, à presença da ditadura. Não há mais nada disso. Agora, a responsabilidade da democracia brasileira, até porque não haverá democracia que mereça esse nome, a igualdade no acesso à justiça, o mínimo de equidade, se nós não democratizarmos, de fato, essas instituições em benefício dos policiais, que muitas vezes são vítimas de violações cometidas pelas próprias instituições, e em benefício da população. Nós sabemos que hoje vivemos ainda dificuldades de todo tipo. As pessoas, elas ficam cada vez mais inseguras. O que que o Estado ele pode fazer efetivamente para tirar essa sensação de segurança da população? A Polícia Militar só pode agir fazendo seu trabalho ostensivo preventivo, porque pela Constituição ela não pode investigar. A Polícia Civil só pode fazer o contrário, só pode investigar. Essa divisão, que é tão nociva, gera o seguinte fenômeno: pressionada a demonstrar, a mostrar serviço, a ser produtiva, o que a PM pode fazer em qualquer parte do país? Prender ou apreender drogas e armas. Normalmente ela prende. Quem é que a PM pode prender? Ora, se ela não pode investigar, ela só pode prender em flagrante. Quem é que perpetra crimes passíveis de prisão em flagrante? Aqueles que estão circulando num determinado território e cujos atos criminais são de um tipo muito específico, aqueles que se dão à luz do dia e que podem ser observados. Então, apenas esses são o foco. Nós temos uma enorme concentração, portanto, de todos os olhares da segurança pública sobre esses personagens. E qual é a lei que autoriza esse tipo de prisão para que a PM seja produtiva e encha as nossas prisões de jovens pobres e com baixa escolarização? A lei de drogas, que está ali à disposição. Nada de relevante, nada é exagero, mas pouco de relevante para a segurança ou insegurança pública se dá, de fato, na rua, ali aberta à observação de uma polícia que só age por flagrante. Os grandes delitos, o crime organizado, tudo mais de profunda relevância permanece alheio à possibilidade de ação da Polícia Militar. Então, é claro que o resultado que nós temos vai ser esse, que reproduz as nossas iniquidades, as desigualdades sociais e o racismo da sociedade brasileira. Então, se nós queremos tornar as pessoas
mais seguras e fazer com que elas se sintam mais seguras, nós temos de promover uma alteração que não pode ser mais homeopática. Tem de começar com a reestruturação disso que eu chamo arquitetura institucional da segurança pública, alterando responsabilidades do município, da União, dos estados, mudando o modelo policial, desmilitarizando a polícia militar, criando possibilidade de polícias integradas de ciclo completo, com carreira única, enfim, são vários itens que devem ser discutidos pela sociedade, pelas polícias, evidentemente, mas que não podem mais, cujo debate, digamos assim, não pode mais ser adiado. Então, o senhor acha que assim, a nossa polícia ela está ultrapassada? As nossas polícias, segundo os policiais, há duas pesquisas nacionais, uma coordenada por mim, Marcos Rolim e Silvia Ramos, em 2009, e outra agora realizada por Renato Sérgio Lima e outros colegas do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, e os resultados são coerentes e são convergentes. 70% dos policiais de todo o Brasil consideram que o atual modelo de polícia está falido, que nós precisamos de outras instituições policiais. Essa divisão polícia civil, polícia militar, não funciona. Então, eu acho que essa é a percepção dos profissionais que estão ali no dia a dia, é a minha também, é da maior parte dos pesquisadores, e a sociedade, que não é técnica no assunto, ela simplesmente observa e diz, não está dando certo, queremos mudança. Professor, constantemente a gente vê na mídia casos de corrupção policial corrupção e violência, e acaba que a população ela passa a não confiar mais na nossa polícia. Quais que são as consequências dessa falta de confiança a curto e a longo prazo? Isso é muito importante, Ana, isso é muito importante. Como é que a gente pode ter uma polícia com 70% da população desconfiando? Uma polícia que é alvo da desconfiança da grande maioria. Quando a polícia precisa da confiança, ela precisa oferecer confiança e ela tem a sua autoridade fundada na confiança. Isso por quê? Execuções extrajudiciais, para lhe dar o dado, no Rio de Janeiro, entre 2003 e 2013, inclusive, houve 10.067 mortes provocadas por ações policiais. Quantos desses casos foram investigados, foram denunciados pelo Ministério Público, foram objeto da ação da Justiça, etc.? Um número absolutamente irrisório, ínfimo. Né? Há execuções extrajudiciais no Brasil ainda hoje, matando jovens, negros e pobres na periferia e na favela. Essa é a nossa realidade. Além disso, a corrupção é conhecida. No Rio de Janeiro, nós chegamos ao ponto de termos essas máfias que chamamos de milícias. No Rio de Janeiro, que é a área que eu conheço, não há propriamente tráfico de drogas, como se diz, de um lado, polícia de outro. A polícia foi a responsável pela viabilização do tráfico de drogas e ajudou a sua organização, é sócia, é cúmplice, e agora substitui o tráfico de drogas. Não estou falando da instituição, evidentemente, nem de todos os policiais ou da maioria de policiais, mas os segmentos corruptos, eles são tão fortes, persistentes, que eles foram capazes de organizar com os traficantes esses negócios. Né? Como é que poderia haver uma boca de fumo, que é o nome que se dá a essa loja, digamos, de conveniência das substâncias ilícitas, fixa, sedentária, cujo endereço é conhecido a ponto de poder atrair clientes, sem que a polícia soubesse? A polícia soube e desenvolveu diferentes maneiras de lidar com isso, de promover, de reproduzir e de se nutrir disso. Se nós não compreendermos que o problema da brutalidade policial e o problema da corrupção, que são gêmeos, são a questão-chave para a gente virar esse jogo, se a gente continuar olhando para o lado da sociedade, para os crimes que ocorrem, etc., nós não vamos criar um instrumento capaz de fazer face a esses que na sociedade estão perpetrando os crimes. Por isso que é importante a polícia. Nós não podemos prescindir das polícias, porque há aqueles que desrespeitam o pacto social, a Constituição, que violam direitos, que praticam crimes. E nós precisamos da polícia para defender direitos e defender a Constituição. E tem algum modelo fora, por exemplo, do Brasil, que pode servir como exemplo, como modelo, ser adotado aqui? Essa também é uma questão muito importante. Nós não podemos adotar modelos estrangeiros, porque o Brasil é muito peculiar, é muito especial, muito diferente, muito complexo. Isso não significa que nós devamos ser ignorantes do que se fez e do que se faz lá fora. Ao contrário, nós temos tudo a aprender, observando o que dá certo, o que não dá, mas não para adotar diretamente, né, como se fosse uma forma que nós precisamos... A gente tem que adaptar, né, a nossa realidade. Talvez até mais do que adaptar. A gente vai ter que aprender o que funciona e o que não funciona e reinventar radicalmente.
né? Porque a realidade brasileira é única. A população, ela pode fazer, deve fazer alguma coisa para ajudar? Claro, a população... Qual é o papel da população? Eu acho que o papel da população é tomar consciência, quer dizer, ela não pode ter a noção de que precisa tomar consciência, porque isso requeriria que ela já tivesse consciência. Mas ela pode se mobilizar para reivindicar dos poderes da República, daqueles responsáveis pelas mudanças institucionais, mudanças constitucionais, a atualização, a modernização, a democratização do nosso modelo policial e da nossa arquitetura institucional de segurança pública. A população não pode continuar no dia a dia, no varejo, reclamando medidas tópicas, reativas e homeopáticas. Ela precisa compreender, isso vai ser ainda muito demorado, ela precisa compreender que nós precisamos renovar as nossas instituições, que são os grandes instrumentos de ação. Além disso, alguém que está nos vendo dirá: puxa, mas estamos falando de crime e vocês só estão conversando sobre polícias, instituições de segurança pública e presídios, etc. E é verdade, esse espectador, essa telespectadora que tiver com essa observação crítica tem razão. Nós temos de pensar também nas causas geradoras dos problemas e definir políticas preventivas que serão multissetoriais. Isso requer também uma perspectiva que, em geral, não está posta nos debates cotidianos, que são sempre muito imediatistas. E a sociedade como é que tem se manifestado? Pela indignação, que é justa, legítima, mas quando você apenas denuncia, critica, cobre e se manifesta com indignação, você não está apontando caminhos. O que, que você acaba colhendo? Mais do mesmo. Os políticos, os demagogos, fazem um discurso do direito penal, máximo, do proibicionismo, de mais e mais encarceramento, precisamos de leis mais severas, e você põe mais gasolina no fogo, mais fogo no combustível, você tem incêndios maiores e essa roda continua a girar sem que se compreenda o que é essencial, né? Não são penas mais duras, é a possibilidade de aplicação de alguma lei, e a possibilidade de aplicação de alguma lei requer instrumentos institucionais competentes, eficientes, não corrompidos e que respeitem os direitos humanos, respeitem os princípios da equidade e respeitem os próprios profissionais de polícia. Isso não está dado hoje, não estamos seguindo esse modelo. Então nós precisamos reformar o nosso modelo policial para que esses valores, enfim, possam se impor. Ok, professor, muito obrigada por ter concedido essa entrevista aqui para a gente. É um prazer. Prazer. E esse foi o nosso programa especial. Obrigada pela companhia. Continue ligado na nossa programação e entre em contato com a gente através das nossas redes sociais. Até semana que vem.